When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, na razão, na vontade de ser daquilo que você é.
faça aquilo que você não seja, que você não é. Você é puro, muito sincero. Eu não gosto de falar essas coisas porque toca no coração da gente. Mas sinceridade, meu filho, eu tenho meu filho e minha esposa que trabalham comigo também. E às vezes, vai, como é isso? Pelo amor de Deus, né? Vai perder o negócio, sabe por que tu disse que era assim, viu, cara? Eu perco o negócio, não faço errado. Eu perco o negócio, não faço errado. Eu sou puro, eu sou sincero. Não adianta, é assim que eu sou. Gente, muito obrigado, tá? Senhor Everton Strier Rock, subdelegado de Tramandaí. E a todos novos corretores, corretores familiares que estão aqui presentes, prestigiando esse momento. Quero cumprimentar o nosso presidente Márcio, cumprimento a todos na extensão de mesa, os colegas, mas eu estou subdelegado aqui da delegacia de Tramandaí, desde o início, junto com o Márcio e os demais. O Garcia, nosso professor da fala, e o Flavinho ensinou bem, né? Eu desejo a todos muito sucesso, sorte. Sejam todos bem-vindos. Algumas já estão na profissão aqui, já estágio, lutando. Agora pode vender mais, né? Então, meus parabéns a todos. Conte conosco. Venha aqui na casa do corretor. Isso aqui é nosso, é para usar. Tá? Então, ficam todos agradecidos. Muito obrigado. Pessoal, só um minutinho, por favor, só um minutinho. Faltou uma coisinha, porque eu falo pouco, tá? Tem uma frase que diz o seguinte aqui, ó, que é do Charles Chaplin. Eu não sei se essa o nosso amigo, o presidente, já não falou. Mas assim, ó, lute com determinação. Abrace a vida com paixão, pega com classe e vença com ousadia. Porque o mundo pertence a quem se atreve. E a vida é muito bela para ser insignificante. Tá? When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer.